Uma relação de negócios precisa ter um pouco de cumplicidade, precisa ter um pouco de paciência, de, eu diria, tolerância, né? Isso é o segredo do sucesso. É você se colocar um pouco no lugar do outro também, às vezes, e entender que a vida não é só ganhar. É ganhar e perder. Ganhar e perder. Tem que ter equilíbrio, né? Quem vem para esse mundo do empreendedorismo, o mundo dos negócios, e acha que a vida é só ganhar, eu acho que essa pessoa já começa errando. E a tendência é que ela não ser bem-sucedida. O cuidado que o jovem vai precisar ter, essa nova geração, é que ele não vai realizar a vida dele em um ano, em dois. Ninguém vai ficar rico em 2 anos. Ninguém vai ficar rico em um ano. E isso talvez seja o maior desafio dessa geração nova. Esse é a dica, o exemplo que eu deixo para eles, que eles tenham foco, que busquem e tenham a paciência de não imaginarem que para vencer na vida, para vencer no empreendedorismo, é igual a uma conexão de internet.